depois de uma ótima volta do Pedro Sampaio nesse treino, uma queda forte agora no S do Senna, fim de treino, e com isso ele vai largar na quarta posição. Bateu o recorde de Interlagos, 1:35.276. Pedro Sampaio querendo demais esse pódio. Pedro Granado, olha a fera. Tanto um show que novo líder da prova. Pedro Sampaio coloca por fora, últimos metros, assume a terceira posição.